Fala pessoal, estamos aqui no Estúdio Escola do Lucasinho Drywall Basicão e esse vídeo aqui é para mostrar e agradecer o novo apoio do canal para esse quadro. E agora o quadro Lucasinho Drywall Basicão, o curso de Drywall online grátis aqui do canal Lucasinho Filme, vai tratar aí de todas as questões acústicas, pois eu recebi aí o apoio da empresa Isover com um pacote aqui da lã de vidro Wallfet 4+, para isolamento termoacústico em paredes de drywall, e essas caixas aqui com os famosos painéis Decor Sound aí, que são absorvedores sonoros. E eu recebi também aí da Placo do Brasil os insumos maravilhosos aí, os parafusos aí, o TTPC 25 para o chapeamento drywall e as fitas de alto desempenho aí para canto e quina viva em sistemas drywall aí, a fita no coat, a fita leve line e a fita que está entrando no mercado brasileiro aí agora, Certain Ted, que é uma fita para canto vivo aí com uma cinta de plástico flexível, que nós vamos estar testando aí no curso todas essas fitas. Nós temos também aqui as fitas de tratamento de juntas, fitas de papel microperfurada, fita telada da Sangoban, os insumos aí para acabamento, e são materiais aí para deixar aí o seu trabalho aí perfeito. E é com muita satisfação que eu recebo esses produtos, pois eles vão ajudar muito aqui no desenvolvimento do quadro do canal, tendo em vista aí que acústica é um assunto muito importante para paredes e forros de drywall, pois é uma das maiores vantagens aí do drywall em relação à alvenaria, o desempenho termoacústico de uma parede com relação à parede de alvenaria. É um dos maiores vantagens aí. E nós temos aqui a lã de vidro da Isover, a Wallfet 4+, que é altamente tecnológica aí, a nova fórmula. Ela não provoca nenhum tipo de alergia e também ela é incombustível, ela não propaga chamas, ela não pega fogo, o que torna aí a nossa obra muito segura e muito confortável aí ao seu usuário. E através desses dois produtos a gente pode aí traçar a grande diferença aí de tratamentos acústicos, que podem ser aí de isolamento acústico ou absorção acústica. São os dois produtos destinados a tratamento acústico, mas com esse diferencial. O isolamento acústico é quando a gente não quer que o som saia de um ambiente ou não quer que o som entre em um ambiente. E a absorção acústica é quando a gente quer tornar um ambiente mais confortável dentro do barulho que ele gera no próprio ambiente. Nós vamos estar abordando aí essa diferença entre isolamento acústico e absorção acústica, que tem tanto nos produtos aí da Isover quanto nos produtos da Placo aí, com chapas especiais também para absorção acústica e isolamento. Agradecer novamente aí ao Sérgio da Placo do Brasil por ter enviado aí as fitas, os fixadores, e lógico, eu quero agradecer aí também a empresa Isover, que enviou aí para mim os materiais de acústica para a gente estar usando aqui no curso. Um agradecimento em especial para Marcela, toda a equipe Isover, muito obrigado aí pelo apoio. Os materiais vão ser usados com carinho, a gente vai levar bastante informação aí aos seguidores, e os painéis Decor Sound serão usados em outro projeto do canal aí, que é o home theater do canal. Para quem acompanha aí, sabe que eu estou fazendo um home theater aí muito legal, e esses painéis aqui vão decorar esse home theater e fazer aí todo o trabalho de absorção acústica. E para quem chegou agora, já tem 3 aulas aí no canal do curso de drywall online grátis, o Lucasinho Drywall Basicão, estou pondo na tela. Já tem 3 aulas aí, quem não viu, dá uma olhada. A aula 4 sai na semana que vem, na quarta-feira, e eu quero agradecer novamente aos seguidores aí pelo grande engajamento que está tendo esse quadro aí, muitas pessoas interessadas aí em aprender sobre a tecnologia drywall.
Muito obrigado aí a toda a audiência, o pessoal que está largando like nos vídeos, comentando. É muito legal aí esse engajamento. Obrigado mesmo, pessoal. E a todos aí, fique aí com um forte abraço, muito obrigado e fique com Deus.